AJ Kinox. Eita porra! E canta lá da chacoalha, e a ilusão foi sensação de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Já que é pra fazer uns conscientes, então fique bem ciente. Os moleque é viciado em caneta. Vários vício hoje por demente, só prejuízo pro seu parente. E a dona Maria é crente, foi orar. Era uma salva, chapa quente, viciou no tenente. Agora é dependente de droga. Molecada pensa lá na frente, antes de ser consequente. Tem a ideia dos outros pra usar. DJ Kinox. Eita porra! Solicito socorro, me instrua. Me tire dessa rua escura. Fui dominado pela droga, desisti do ensino. Veio o apocalipse sombria o meu caminho. Isso eu já sonhava em conquistar o carro. Meu currículo no artigo 12 tava pegando mais fácil. Abandonei ali um pipa pelo motor da Orlete. Foi na porta do banco, no artigo 157. DJ Kinox. E eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Eita porra! Mais uma exclusiva do DJ Oficial Ritmo dos Mega, DJ Kinox.